começou agora à tarde o Encontro Regional de Educadores Indígenas do Norte Pioneiro. O encontro faz parte do projeto de extensão Bilinguismo, Currículo e Formação de Gestores e Professores Indígenas no Norte do Paraná, coordenado pelo professor Wagner Amaral. O encontro está sendo realizado no prédio do PDE, no campus da UEL. O evento reúne cerca de 180 pessoas, entre gestores e lideranças das comunidades indígenas. O encontro termina amanhã, dia 2 de setembro.